E aí, rapaziada, hoje vamos mostrar aqui os adesivos do Coritiba. É isso, fiquem com o vídeo e deixem um like. Bom, momento de falar sobre os adesivos do Coritiba, o verdão do Alto da Glória. Agradecer o Alisson, São José, sempre dando uma força aí, mandando adesivos bacanas das torcidas do Coxa. Em relação às fotos, minha parte preferida, né, da coleção, diversas das torcidas do Coxa. Gosto bastante dessas em Itu contra o São Paulo, última rodada do Brasileirão. A torcida aí veio em ótimo número, empurrou o Coxa aí para se livrar da queda para a Série B naquele ano. Algumas fotos também que enviaram. Fotos no Coxa, no Couto, né? Já tive prazer de algumas vezes lá, umas 5, 6 vezes, ver jogos lá. E as preferidas são essas fotos antigas aí, anos 90. Por ter assistido até aqui, dá uma força, se inscrever no canal e também confere esses dois vídeos que estão aparecendo aqui na tela.